ONS. Gente, um brinde lá chama Oficina de Fazer o Seu Criamigo, do jeito Eita. Que quisesse. Saiu um dos patins. Enfim. E a Maite montou qual bichinho? Uma capivara. Que ela sempre quis, gente. Olha o telefone, isso. Não, olha o estilo. Tem até um celular a capivara dela, um lacinho. A coleirinha aqui pra puxar, gente. Tem patins nas quatro patas. Uma caiu, tô tentando. Olha isso, olha o look dela. Tem uma sainha de brilho. Tá muito fashion, gente. Tem lacinho. Gente, eu apaixonei. Ainda tem a certidão de nascimento. E ainda eu tem... preciso do Você nome. Você ganhou uma... uma jaquetinha ainda pra botar. Olha, gente. Se eu quiser, eu posso pôr. Olha isso. Ai, meu Deus. Tá perfeita. E aí tem a certidão, né? Que tem que preencher com o nome, gente. A mãe tem que... é sugestão, né, filha? Sugestão de nome, que ainda não sei que nome é pra essa capivara fofa, gente. Coloquem nos comentários. Beijos!